O ping é extremamente sinistro, é alto lá nas alturas. Então, pode. Parece que eu nunca vi esse sapatinho também. Eu acho que tem coisa. Ih, sapatinho eu nunca vi, não, hein? Ó. Que isso, que isso? É isso, tropa. Eita, sapatinho de morcego. É. E outras coisas que eu vi foi isso aqui, ó. O Adventure aqui, ó. Presta atenção, olha só. Tem duas roupas diferentes, tá vendo? Coisas que a gente poderia já ter aqui no nosso servidor. Eu queria muito que a galera trouxesse coisas bacanas pra gente já de cara, de. Como eles disseram, o servidor BR vai ser atualizado junto com os outros servidores. A gente não percebe isso. Eu vejo que aqui no cubo tem até a roupa do basquete, olha só. Então vamos lá. Outra coisa que eu vi que eu achei muito top, muito da hora, é quando você entra aqui, ó. Olha, tropa. Só que antes dessa roupa aqui tinha uma outra roupa, que era a roupa amarela. Essa daqui já é a da incubadora. Top demais. Top de mais. A nova incubadora. Eu gostei muito. Espero que ela venha. Olha isso, tropa. Olha isso. Olha que coisa maravilhosa. E aí, fala comigo. O que vocês acharam? Olha essa roupa. Da incubadora. Eu achei sensacionês. O cabelo não gostei muito, não. Mas achei muito linda verde. Olha a verde. E nem que eu gosto da cor azul também. Eu não sou chegado muito no brabão, não. Aí tem as outras, né? O projeto Dino também tá pra voltar, né? Como dizem. Eu não sei qual eu vou tentar pegar. Porque o Dino já tem um dois. Então tá aí também. O Dino vai voltar. Já deixar claro pra vocês. Tá vendo aí? E o novo projeto, os grafiteiros. Achei muito top. E o que mais eu tenho aqui pra mostrar pra vocês? Aqui, ó. Diamante Royale. Olha isso, galera. Ô, Garena! Ô, Garena! E aí, Garena? E nós, brasileiros? Você não vai fazer nada para nós, brasileiros? Gostei muito, tropa. Espero que aquela roupa lá do grafiteiro venha pra gente.
provavelmente vai vir o Dino, né? Como todo mundo tá dizendo aí. Gostei muito da roupa do Xing Ling Hamalani, High Randall, Mori. Muito top no Legon Randall. Gostei muito. E é isso aí, família. Tá aí, é o que eu queria trazer pra vocês. De resto, não vi nada, mas eu quero muito que essa roupa venha pra gente. Mas dizem muito que quem vai vir pra gente, né? Será os Dinos. E aí, eu quero estar trazendo pra vocês aqui, mostrar pra vocês. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa que eu possa mostrar pra vocês. Tá vendo? É tudo diferente, ó. É tudo diferente, família. Tudo diferente, tropa. Então, galera, eu quero pegar meus 10kzão. Quem puder deixar aqui esse like marotasse no canal aí, ó. Nesse vídeo, pra estar trazendo mais coisas bacanas pra vocês. Deixa no comentário o que vocês querem que eu traga. Se vocês querem que eu dou um jeito de ver se a gente consegue conversar aí com a Garena. Eu acho que é bem difícil isso daí, né? Pra estar trazendo coisas bacanas aí pro servidor BR. Que eu quero muito que traga aí, ó. Tem muita coisa top no servidor da Indonésia. Não só da Indonésia, né? Também de outros servidores. Gostei muito do que eu vi aqui. Só fiquei meio triste que quando você entra nesses servidores, o ping é... Olha só, cara. Olha só que roupa. Olha lá. Olha só. Olha só. Olha lá. Ó, tá vendo? É coisa de outro mundo. Aqui tem tudo, ó. Aí, negócio de piada. Rangon. Harito. Aí, negócio de suquinho. É suquinho. Melhor que eu tenho suquinho. Suquinho. Suquinho, Rangon. E, deixa eu ver aqui, ó. Só vou entrar no modo só pra mostrar pra vocês como o ping é das alturas. Não sei se é só no meu, mas até que eu tô com uma internet bala. Vou só pra mostrar pra vocês aqui rapidão e vou sair. Né?
Me kill de novo. Então vamos para a última, tropinha. E é isso aí, galera. Todo servidor da Indonésia com ping lá na casa do Showei. Carecudos.